Fala galera, aqui quem fala é Matheus. Hoje eu tô trazendo aqui um vídeo pra vocês. E bom galera, eu vou trazer um vídeo pra vocês 1 hora sem falar nada. Ok? Eu tentei fazer esse vídeo aqui, mas só que não deu certo, tá? Porque sem querer a Tainá falou e não é por isso não, tá? É por causa que também o vídeo acabou durante um tempo rápido, entendeu? Então, o tempo aqui tá limitado agora. E vamos ver se a Tainá vai querer participar desse desafio, galera. Então se inscreva no canal, deixa o like e compartilha esse vídeo pros pessoal do seu grupo. E bom, Tainá, você quer fazer o desafio? O quê? Sem falar nada por 1 hora. Eu acho que a mamãe vai gostar. Eu vou gostar, mas eu vou mexer sem celular. Então, você vai mexer no seu celular? Uhum. Então, Mas eu vou ver vídeo. Eu vou participar. então, no 3, nós não vai falar nada, tá? Vamos ver que horas que é. Então, no 3, nós não pode falar nada. Aproveita e fala. Fica falando, Tainá. Gente, estamos rabando. 3, Quem joga em Roblox? 2, 1.
que foi? Tá jogando Roblox? Tá vendo vídeo? Ainda o Matheus tá não falando. Eu perdi, gente. Não consigo mais. E bom, galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Acabou o tempo. Gente, então, eu sou meio mula, porque a minha mãe mostrou um mousse de morango pro celular, mas só que o celular tava pausado. Eu sou meio mula, tá, galera? Mas é de boa. A Tainá aqui perdeu o desafio. E a Tainá fala com eles aí. Eu perdi de desafio, gente, que eu faço? Quem deixa muito like? Tem que deixar muito like, que nós vamos fazer o desafio comer, o desafio pra comer lá. Aquele desafio lá, como é que fala, Tainá? Ele só vem comer só coisa rosa. Só coisa rosa, gente. Coisa rosa. É o amarelo, eu acho. O amarelo. Enquanto isso, gente, peraí, tirar o zoom. Deixa o like, que eu vou fazer, se vocês deixarem muito like, eu vou fazer um vídeo, eu e a Tainá jogando Roblox. E vai ter o vídeo da Tainá também lá no canal dela, Tainá Fera. Se inscreve lá no canal dela, se inscreve no meu também, compartilha o vídeo, dê um like nos vídeos dela. Ela tem pouco inscrito, então ajuda ela, me ajuda também. Eu só tenho 50 inscritos, gente. Então se inscreve no canal, deixa o like e tchau. Até o próximo vídeo, galera.